Olá, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo. Como a gente pode ver, tá tudo azul hoje aqui na oficina. E hoje nós vamos fazer um vídeo aqui que foi um desafio que a Irving fez lá no Instagram para você escolher qual projeto que você gostaria que a gente fizesse usando as ferramentas Irving. E vocês escolheram para a gente fazer um painel de ferramentas. Então nós vamos fazer esse painel juntos aqui para a gente colocar todas essas ferramentas. Então eu creio que a gente vai usar algumas dessas ferramentas, né, desses acessórios aqui no vídeo de hoje. Vamos usar muito o serrote. Então eu quero agradecer aqui a Irving pelo convite, agradecer a você por ter votado, por ter escolhido, né, para a gente fazer esse painel. E essas ferramentas, né, todas as ferramentas da Irving, você encontra lá na loja do mecânico. Você tem um link aí na descrição do vídeo. Então assim, como eu tenho esse painel aqui, a gente vai usar ele, mas lembrando que pode ser feito com compensado, MDF, tem também USB ou até mesmo a chapa de pinos. É claro, um painel dá pra gente fazer com qualquer madeira que a gente tiver disponível, né? Pallet ou até mesmo sobras de madeira, né? Aí você usa a sua criatividade. Então nós vamos fazer aqui uma moldura, né, em torno aqui desse painel. E talvez vamos fazer algumas divisórias. Então agora nós vamos colocar a mão na massa e vamos fazer aqui esse painel. Thank you.
Muito bem, trabalho finalizado. Então ficou aqui um painel prateleira. Aqui ó, ficou com 10 centímetros de profundidade. Então aqui tem como a gente organizar muita coisa nesse painel aqui. Como vimos no vídeo, o fundo aí é um painel de madeira de teca. As molduras e as prateleiras é de pinos. Fizemos esse modelinho aí de prateleiras. Nessas partes mais estreitas a gente pode pôr acessórios menores. Nas mais largas a gente pode colocar os maiores, né? Até ferramentas. E aqui na parte do fundo a gente colocou já essa trava aqui, né? O corte foi feito em 45 graus. E aqui é só fixar essa outra parte agora na parede, para ela ficar bem fixada, né? Fica fácil da gente tirar para colocar, então é bem prático essa forma aqui da gente fazer a fixação. Então agora é só a gente colocar todas as ferramentas que tem aqui na maleta no painel. Vamos lá? Veja que a gente organizou tudo e ainda sobrou muito espaço. Então é uma vantagem a gente fazer um painel prateleira. Fica bem fácil da gente organizar. Aqui as dimensões dele, a largura é 1,20 por 90 de altura. E as prateleirinhas aqui é 10 de profundidade. Se falar aqui de todas as ferramentas, né, a gente levaria muito tempo, porque são excelentes ferramentas, acessórios. Olha só que interessante. Então a gente remove aqui as partes, né, que prende emborrachado, e é só colocar essas aqui, ó. Só a gente encaixar aqui. Essa outra a gente encaixa aqui. Encaixar essa outra aqui e pronto. A gente tem aí um gabarito para a gente montar caixas em 45 graus. Olha que interessante. Então funciona dessa forma, ó, para fazer junção em 45 graus. É uma mão na roda. Olha aí. É só colocar os parafusos. Muito prático. É só a gente remover aqui, ó, e colocar novamente. E pronto. Excelente. Aí tem essa outra aqui, ó, que a gente pode usar com dois grampos, né, como um extensor. Então, como a gente ainda vai ter mais um vídeo fazendo um projeto usando as ferramentas Irving, quem sabe a gente já não utiliza essa peça aqui. Bem interessante. A gente coloca um grampo de um lado, outro do outro. Aí a gente vai ter um grampo maior, né, para fazer um aperto de uma peça mais larga. E aqui, ó, como se já não bastasse cortar muito esse serrote aqui, que é o Fast Jack. Ele tem os dentes, né, que corta para frente e para trás. Ou seja, na ida e na volta, corta muito esse serrote. Então ele tem aqui também, como a gente usar como esquadro, ó, fazer o corte em 90 graus. Aqui você pode marcar também cortes em 45 graus, olha aí. Então você pode marcar aqui, ó. Então já é um serrote esquadro. Tem essa partezinha aqui que serve como descanso de dedo. E o cabo aqui é emborrachado, então é um serrote bem completo e corta demais. Sinceramente, né, de todos os serrotes que eu já usei, ainda não tinha usado um serrote para cortar tanto como esse aqui. Então é impressionante como corta esse serrote. Muito bem, espero que você tenha gostado de mais esse vídeo, né, mais esse projeto. Excelente, né, as ferramentas da Irving.
E deixe nos comentários aí se você tem uma ideia, uma sugestão da gente fazer mais um projeto usando essas ferramentas. Vai ser bem-vindo, né, a sua participação. Então, obrigado a Irvin mais uma vez. Obrigado a você por ter acompanhado mais esse vídeo. Esperamos nos encontrar em breve. Fiquem todos com Deus. Um grande abraço e até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser.